Fala galera do canal Multigames, aqui quem fala como sempre é seu amigo Diego Multi, belezinha? Espero que todos estejam e tenham um ótimo começo de semana, não é isso? Mas antes de começar o vídeo, peço a todos um minutinho aí de vocês. Quem ainda não é inscrito no canal, se inscreva no canal. Depois de se inscrever no canal, clique no sininho para receber as principais notificações. Quem gostar do vídeo, dê o like aí insano aí, que vai ajudar muito e muito a motivar. E é claro, galera, não deixe de compartilhar com seus amigos nas redes sociais, não é isso? Então, vamos ao que interessa, né? E esse vídeo aqui vai ser novamente sobre atualização. E a atualização da vez nada é do que é o álbum Brasileirão séries A e B, galera, que eu estou colecionando aqui. E eu irei abrir mais outro pacotinho que eu comprei nas lojas americanas. Vou até mostrar aqui, abrindo ele, e vocês vão se surpreender o valor que eu comprei, galera. Belezinha? Então, vou aqui mudar o vídeo aqui e vamos retornar daqui a pouco, não é isso, galera? Então, vamos ao que interessa. Aqui o pacotinho aqui, galera, que eu abri. Eu irei mostrar o preço no final do vídeo. Peço a todos que também assistam o vídeo todo, que irá aparecer o logotipo da inscrição do canal e, é claro, os outros vídeos recentes, né? Isso, galera. Então aqui o pacotinho. Então vamos abrir aqui, né? Nesse pacotinho aqui vem 60 figurinhas, galera. E vamos abrir aqui, né? Sem querer rasguei aqui, ó. Mas não tem problema. Então aqui as figurinhas, galera. Como vocês veem, o pacote veio 60 figurinhas por R$ 24, mas não é esse preço aqui, galera. Vocês vão ver esse preço no final do vídeo, belezinha? E as figurinhas vieram aqui, ó. Então vieram 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então, cada pacotinho vem 5 e tava vendendo por R$ 2 cada pacotinho. O preço do pacotinho do álbum da Copa. Então, eu vou abrir aqui o pacotinho e logo logo eu retornarei com as figurinhas já abertas, né? Isso, galera.